Fala aí, pessoal, beleza? Fala aí, guys, bem-vindos a mais um vídeo, manos. Mano, é o seguinte, eu sei que alguns estão perguntando aí. Cara, eu fiquei 3 dias sem postar vídeo, fiquei 3 dias away aí, velho. Mas é o seguinte, guys, eu tive um problema aí, mano, com o meu PC. Invadiram o meu computador, tentaram hackear meu canal, quase não conseguiram hackear meu e-mail, consegui recuperar. Quase hackearam o canal, conta do banco, um monte de coisa, eu tive um problema aí. O nosso outro amigo aí do canal, Todão, também, que é meu editor, ele hackearam a conta do Nubank dele, tentaram tirar dinheiro, gastaram o cartão de crédito dele, hackearam a Steam dele, hackearam a Battle.net, hackearam tudo dele, mano. Então os caras hackeou meu canal, consegui recuperar, tipo assim, mano, foi muito rápido, tá ligado? Aconteceu ontem pra hoje aí, eu fiquei todo esse tempo, tive que formatar PC, não tinha pendrive, aí tive que comprar pendrive, Windows, caralho, é 4 pra formatar, mano. E por isso que eu tô aí, faz esse G nativo, cara, porque tava dando todo esse rolo aí, eu tava arrumando o quarto aqui, mexendo no cenário, e aí tentaram hackear o canal, né, cara? E é isso, mano, amanhã tamo de volta aí com os vídeos. Eu tô com trade ban de um dia na Steam, porque eu tive que trocar de celular, trocar tudo pra não ser hackeado minha Steam também, que tentaram. Então eu tomei trade ban de um dia aí por trocar de celular, trocar e-mail tudo ali. Amanhã já tô de volta aí com os brindes, beleza? E tô ao vivo na Twitch hoje lá, jogando GTA RP e CS, quem quiser colar. Mas é isso, guys, desculpa aí a demora aí, velho, porque não teve o que fazer, mano, esses filha da... Tá ligado? Fica tentando hackear os outros aí, mas é isso, não conseguiram não, é nóis. Bora lá, manos.